Nas primeiras horas da manhã desta quinta-feira, a Polícia Civil, com o apoio da Polícia Rodoviária Federal, prendeu três pessoas acusadas de tráfico de drogas. As prisões fazem parte da segunda fase da Operação Camuflados. De acordo com a polícia, uma dessas pessoas seria o líder do tráfico de drogas no município de Lucena. Um dos indivíduos acabou não sendo preso durante a operação no ano passado, estava foragido. E nós fomos avançando na investigação até o momento de identificar onde ele estava homiciado. E na tarde de ontem, no bairro do Cuiá, aqui na capital, nós conseguimos realizar a prisão nessa residência desse indivíduo. Seguramente o indivíduo mais procurado da cidade de Lucena, líder de uma organização criminosa no local, responsável também por práticas de homicídios, de disciplinas que eles chamam contra outros indivíduos que vão de encontro aos interesses dele. O fato é que nós conseguimos realizar a prisão, cumprir os dois mandados de prisão e no momento dessa ação policial nós conseguimos apreender na casa dele uma pistola calibre 9mm com numeração suprimida, munições, carregadores e todos os apetrechos típicos do tráfico entorpecente, além de cocaína e maconha, motivo pelo qual ele foi autuado em flagrante por esses crimes e também pelo cumprimento, foi também cumprida as ordens judiciais de prisão. Ato contínuo, em diligências, nós conseguimos identificar um casal que tinha saído da residência dele utilizando o veículo dele emprestado. E aí nós conseguimos identificar essas pessoas e no momento da abordagem policial eles se identificaram com documentos falsos e também estavam trazendo no carro munições e carregadores de pistola, motivo pelo qual também foram presos em flagrante pelo crime de uso de documento falso, pelo crime de porte de munição. Os três fazem parte da mesma situação? Com certeza, as três pessoas presas estavam convivendo no mesmo contexto criminoso, né, faziam parte de todo esse esquema que a gente já vinha investigando. O fato é que nós vamos tentar avançar nas investigações no sentido de delimitar precisamente qual a conduta criminosa de cada um e até onde vai a participação deles. Mas, de fato, viviam um na casa do outro, pegavam um carro um do outro emprestado, veículo esse que foi também apreendido, um Honda Civic de cor branca, e que era usado justamente para operacionalizar toda a atividade criminosa, buscar arrecadar numerários provenientes do tráfico de drogas, distribuir entorpecentes, buscar munições para as armas de fogo do grupo. E tudo isso a gente vai tentar aprofundar agora com a investigação de seguimento.